Fala pessoal, tudo bem? Olha que top, já recebemos a nova jaqueta da X11, tá? A Expedition. Modelo parca, né? Para os amantes aí de Big Trails. Em várias cores disponíveis, tá? Tem que esse reforço aqui. Ideal para você pôr suas chaves, tá? Qualquer outro equipamento aí. Temos todos os tamanhos disponíveis, tá? Ó, essa aqui é o modelo 5G, né? Ela já chegou, já está sendo vendida. Ela acompanha uma forração interna, então a segunda jaqueta, tá? Ó, o refletível também. Você pode usar essa jaqueta aí, né, no uso casual, tá? E mais o reforço impermeável aqui de uma capa de chuva, tá? Refletíveis no peito. O bolso aqui de ventilação, como que ela fica, refletível nas mangas, um bolso aí de ventilação bem maior do que de costume, como vocês podem ver, pega do cotovelo até o punho, tá? Isso dos dois lados, bolsos, ajustes da cintura, bolso nas costas aí, entradas de ar também nas costas. Olha que top! Agora ficou muito mais fácil, né, viajar com uma super jaqueta com proteção e além de tudo com bastante ventilação. E aqui, ó, é um bolso também, tá? Pessoal, lembrando, ó, temos todos os tamanhos e cores, tá, disponíveis. Eu particularmente amei essa cor, achei muito top, tá? Quem quiser saber mais, pode chamar aí nosso WhatsApp de televendas, que é 11 99806 7042. Agora, aquele que estiver em São Paulo e quiser vir experimentar, estamos na Rua Pamplona, número 932A. Tá? No Jardim Paulista, a 400 metros da Avenida Paulista e metrô Trianon MASP. Valeu? Venha, aproveite, garanta sua jaqueta. Esse é o momento, tá? Valeu!